Bom dia, pessoal. Olá, família através dos espelhos. Tudo bem com vocês? Eu estou aqui com minha blusa da Minnie de muitos anos para começar esse vlog que é uma loucura. Hoje nós vamos tirar as fotos de formatura. Na verdade, elas não têm nada a ver com o baile de formatura, porque eu não vou fazer baile, eu vou fazer só a colação. Mas a Jesselyn, que é uma menina da nossa sala, e o namorado dela são fotógrafos com uma câmera semi-profissional. E a gente pensou em fazer algumas fotos da turma por um valor mais acessível para a gente poder se lembrar, né? Para não ter só a colação. Então nós vamos fazer hoje no parque que fica na frente do Museu do Ipiranga, que é um lugar super, super, super bonito aqui em São Paulo. E vou levar vocês junto comigo. Bom, agora eu acabei de acordar, são mais ou menos umas 10 horas. Tá pra resolver algumas coisas no notebook e vou tomar café, porque eu quero mandar alguns currículos, já que eu quero trabalhar. E também atualizar os dados do blog. Então a gente tem um documento que é o Media Kit. E aí eu sempre vou atualizando ele e quero mandar ele atualizado com os números de agora pras empresas. Opa, que deu uma tremida aí. Então bora tomar café primeiro. Gente, justo hoje que eu tô super feliz, super empolgada para as fotos, eu tô com uma cólica. Nível assim, tomando remédio, tá muito forte ainda. E eu parei anticoncepcional faz 6 meses e ficou tudo numa boa, descia direitinho. Esse mês atrasou pra caramba. E agora que veio, tá uma cólica muito forte, coisa que eu não tenho há anos. Tipo, não sei o que tá acontecendo, mas eu vou tentar ir do mesmo jeito, né? Porque eu quero muito essas fotos. Então eu tô indo de vestido branco, a gente combinou de todo mundo ir de branco. E eu tô tentando me arrumar, mas tá bem devagar, porque eu tô com muita dor. Tomei desculpante, o vento se faz efeito, pelo amor de Deus. E eu tenho muito trauma de cólica forte, porque durante todo o ensino médio eu tinha muito. Mas assim, de faltar, de ter que ir pra casa, de ficar em casa chorando. E eu não quero mais ter isso, gente. Que horror. Sério. Acho que as meninas me entendem. Bom, consegui me arrumar e aqui vamos nós. Levemente perdidos aqui, mas é um lugar super bonitinho, ó. Ó, tem o pessoal andando de skate, de bicicleta, dá pra fazer piquenique, é muito gostoso. A gente desceu no Parque Dom Pedro e pegou o ônibus Jardim Celeste. É bem facinho, fica aqui, deixar no hospital que é bem aqui na frente. Os nomes de vocês, vai, se apresenta. Essa é a Milena, Jade e a. Uhul! A gente viu a galera errada. Não era a nossa turma, de
fotos aqui, ó. Tem uma galera tirando. Ali tá a Carol e o Aleph. Acho que eles vão tentar fazer uma sarrada, ó. Vamos esperar. Ali o Aleph tá ensinando. Ó, tem uma boa galera. O Thiago tá aqui de assistente. Deixa ele falar, deixa ele falar. Tá aparecendo um negócio. Tá aparecendo ali. Eu tô esperando eles darem a sarrada. Oi, gente, tudo bom? Então, gente, meu canal eu não tenho. Você não tem um canal? Tiramos muitas fotos, Mi? Mas tiramos muitas fotos, porque assim, gente, eu não sei se vocês sabem, mas assim, sou modelo, tá? Pode contratar a Mi. Assim tá bom. Qual que é o seu Instagram? O meu Instagram é Mi. Não consegue. Ó, Vi, X. X. Vai. Eu tô seguindo lá. Não, aí, é só, o museu mesmo é ali atrás, ele tá fechado faz anos pra reforma. Eu não sei quando reabre, mas eu lembro que eu vim aqui quando eu era mais nova com a escola e era incrível. Mas tem todo esse jardim, que é uma coisa meio assim, meio Versalhes, sabe? Gravando. Thiago tá ali, ó, de assistente, tirando foto com a galera. Chegamos aqui na casa do Thiago, ele está editando um vídeo, um vlog que tá muito legal, gente. Então se você não é inscrito, se inscreve no canal para você não perder. E a gente passou na padaria com a mãe e a avó dele, comemos algumas coisas. E como meus pais não estão em casa, então eu vou ficar um pouquinho aqui, planejar com ele alguns vídeos do canal, até eles passarem para me buscar. Chegando em casa agora, são umas 8 horas. Ai, tô subindo as escadas aqui. E meus pais compraram pizza e pelo que eu tô vendo aqui, um bolo de cenoura com chocolate. Hoje é o dia das comidas. Agora eu tô aqui no notebook respondendo alguns comentários de vocês. Toda vez que vocês comentam no canal, no Instagram, no blog, eu sempre respondo. Às vezes eu demoro um pouquinho, mas eu sempre respondo. Então, tô respondendo agora. Boa noite, família. Madrugada, na verdade. Agora são 1h24 da manhã. E eu fiquei assistindo alguns vídeos. Eu gosto de ver alguns youtubers que eu acompanho. Eu também gosto sempre de ver dicas pra canais, pra produzir conteúdo. Mas agora é hora de descansar um pouquinho. Então eu vou tirar minha maquiagem com esse da Michael Lange aqui, que eu amo, amo, amo. Que é da Dylos. E ele é oil free, então ele não tem óleo, deixa a pele super, super gostosa. E vou fazer também o tratamento que eu tô fazendo pra olheiras, que são com produtos naturais da lojinha da minha cunhada, que é a Dona Alice. Então vem o sabonete de limpeza, que vou passar depois do demaquilante, um creme diurno, que eu já usei hoje, né, e aí daqui a pouquinho eu vou usar o creme noturno. Então é assim que termina esse vlog, muito obrigada por terem acompanhado esse meu dia. Começou péssimo, né, eu morrendo de cólica, eu tive que tomar 2 Buscopan pra conseguir ficar melhor, mas agora deu tudo certo. Foi um dia muito especial pra mim, gente, porque esses dias de formatura, de, tipo assim, aproveitar que acabou a faculdade, parecia que nunca ia chegar, parecia que, assim, o estágio nunca ia terminar, e pra mim meio que não caiu a ficha ainda, é um negócio muito doido. Eu fico pensando, nossa, eu terminei mesmo, eu passei em tudo, eu sou fisioterapeuta, e isso é muito doido. Como vocês me acompanharam desde o comecinho, então eu não podia deixar de gravar pra vocês. Como eu disse, os vídeos continuam de vários assuntos, então esse de olheira vai estar aqui no canal também, então se inscreve no canal, não deixa de se inscrever pra você não perder nenhum vídeo, e também ativar o sininho, porque aí toda vez que tiver vídeo novo, o YouTube vai te avisar, e os vídeos de fisioterapia também continuam. Eu vou falar um pouquinho sobre o que eu vou fazer agora, o que fazer depois da faculdade, como arranjar um emprego, que é assim que eu tiver emprego. O que eu tô fazendo pra arranjar um emprego? Vamos continuar com os vídeos de físio por aqui. Então, muito obrigada por ter assistido. Deixa seu joinha pra me ajudar na divulgação e pra eu saber que você gostou. Me segue nas outras redes sociais, porque tem conteúdo diferente aqui do canal e exclusivo pra todas elas. Lá no Instagram é alunapbastos. Tem um blog também, que é através dos espelhos.wordpress.com, que eu escrevo muita coisa lá. Tem muitas inspirações, muitas fotos, muitas dicas. E até o próximo vídeo.